Viu essa? Jogador vira notícia no Glorioso. Fala, torcedor do Botafogo. Se inscreva no canal para ficar por dentro de tudo que rola no fogão. O Botafogo, que lidera o Campeonato Brasileiro com 12 pontos de vantagem sobre o segundo colocado, hoje o Flamengo, é um time que impressiona pela campanha, pelo desempenho e que tem como protagonista Tiquinho Soares, o centroavante e artilheiro do time. Porém, nas duas partidas seguidas que fez contra rivais do G6, Grêmio e Bragantino, foi Eduardo quem apareceu para ser decisivo e abrir caminho para as duas vitórias que abriram 5 de frente para os rivais. Em um momento que Tiquinho passa a ser mais visado pela marcação e que usa isso para abrir espaço para os companheiros. Em ambas partidas, coube ao camisa 33 fazer o gol do 1-0 quando o Alvinegro não tinha o domínio da partida contra rivais fortes do campeonato. O meia chegou a 10 gols na temporada, além de outras 4 assistências, o vice-artilheiro da equipe no ano, atrás apenas do camisa 9. Nas últimas 5 partidas que jogou, o centroavante não marcou e deu uma assistência. Nessas mesmas partidas, Eduardo fez 2 gols e deu um passe para outro. Os dois juntos somam para 31 gols, 76 marcados pela equipe no ano. A sequência é só mais um exemplo da importância que o meia tem no time do Botafogo. Em 2023, o camisa 33 voltou de lesão, sofrida na reta final do Brasileirão de 2022, na partida contra o Brasiliense, a primeira depois da eliminação precoce no Campeonato Carioca. Com 7 gols e uma assistência em 8 jogos, foi essencial na boa sequência de começo de Brasileirão, conciliando com Sul-Americana e Copa do Brasil, que reverteu o mau momento do time na temporada. Liderando o Campeonato Brasileiro, o Botafogo tem o patronato pela frente, no jogo de volta dos playoffs da Copa Sul-Americana, na quarta-feira, 19h, no estádio Nilton Santos. Depois de vencer o jogo de ida por 2-0, o Glorioso pode perder até por um gol que avança para as oitavas. E aí, torcedor? O que acha do momento de Eduardo com a camisa da Estrela Solitária? Deixe sua opinião nos comentários. Se inscreva no canal, pois a qualquer momento te atualizo com mais novidades sobre o Botafogo.